You are my light in the dark. You are the being in my heart. But that is not enough. Will I ever be by your side? Your hair is dancing in the wind. Your eyes are burning on my skin. And I'm so happy when I see that you are smiling back at me. Surely de bola, o Felipe Brugim, aluno do Colégio São Francisco Xavier, foi convocado na Seleção Paranaense de Futsal. A repórter Isabel Lourenço conversou com ele lá na instituição Colégio São Francisco Xavier. É o Felipe Brugim, ele que foi convocado para a Seleção Paranaense de Futsal. É isso mesmo, Brugim? É, eu fui convocado aí de 20 atletas que foram convocados aqui do Paraná, só 13 que vão e estamos aí. Como que foi essa seleção? Ah, eu tava disputando a Taça Paraná, aí a federação viu eu jogando, aí eu fui fazer um treinamento em Foz do Iguaçu, que eles convocaram. Você tava jogando, defendendo o Colégio São Francisco Xavier? É, eu tava jogando, defendendo aqui colégio, jogando lá pelo DENE, e eles me viram lá. E há quanto tempo você pratica o futsal? Ah, desde fraldinha eu jogo aí. Eu jogava em Mandaguaçu, onde meu amigo falou pro Dene de mim, que daí eu vim aqui, comecei a treinar aqui, o Dene gostou, estamos aí até hoje. Sempre foi no futsal, Bruginho? Ah, eu tentei já ir pro campo, já eu jogo ainda no campo, só que o futebol eu gosto bastante praticar. E há quanto tempo você treina aqui no Colégio São Francisco Xavier? Eu tô aqui desde 2005. Foi no começo, no meio do ano de 2005 eu vim pra cá. E você aprendeu muita coisa desde 2005 até agora? Ah, eu aprendi quase tudo, né? O professor Dan aí, ele me ensinou basicamente posicionamento, chute, tudo. Qual que é a posição que você está jogando atualmente? Ah, eu jogo de fixo, desarmando a jogada e armando as jogadas pro time. Faz bastante gol? Ah, tento, né? E qual a posição que você vai jogar lá na Seleção Paranaense? Lá no primeiro dia eu treinei de ala direita, só que daí depois o professor me colocou de fixo já. Gil, e pelo que a gente pôde perceber aqui em Maringá, esse é o único colégio de Maringá, é o Colégio São Francisco Xavier, número 1 no esporte, que participa da Taça Paraná. É isso mesmo, Dene? Olha, nos últimos anos, sim. A gente tem feito muito empenho para participar desse campeonato, que é difícil, um custo muito elevado, né? E pelo que a gente tem acompanhado, o Colégio São Francisco Xavier, em nome de escola, de colégio, é o único que está representando Maringá na Taça Paraná. Comenta pra gente como que foi a seleção do Brugim. Ó, o Brugim, ele já vem participando, já acho que é o terceiro ano consecutivo da Taça Paraná com a gente. E esse ano ele teve um bom desempenho na primeira fase, melhor desempenho ainda na segunda fase, onde o pessoal ficou de olho, gostaram do futsal dele e não deu outra, foi convocado, graças a Deus, né? Muito boa convocação, um excelente jogador, merecidamente foi convocado. E o físico dele, como que tá? Tá bem, nós estamos treinando, né? Estamos mantendo as nossas preparações aqui para os campeonatos regionais, maringaense, né? E temos alguns objetivos ainda para o segundo semestre. E ele está treinando firme, treina forte. Um menino que tem muito vigor, né? Tem muito condicionamento físico. Um menino exemplar. Isso também é um exemplo, né, para o Colégio São Francisco Xavier. É um exemplo para o São Francisco Xavier, é um exemplo, é uma motivação para o Colégio São Francisco Xavier, para os atletas, né? Saber que daqui saiu um garoto convocado para uma seleção paranaense, né? Até pouco tempo atrás, a gente quase nem se falava em futsal aqui, hoje já temos garotos convocados para a seleção paranaense. Para nós é um mérito, é uma alegria, é uma satisfação muito grande com essa convocação. Brugim, a quem você agradece por estar na Seleção Paranaense de Futsal? Ah, eu tenho que agradecer a direção do Colégio São Francisco Xavier aí, que sempre incentiva o futsal. A meus companheiros aí de equipe, que sempre me apoiam aí pra disputar pra fora. É isso aí, Gil. São Francisco Xavier, o colégio número 1 do esporte.